Olá meninas, tudo bem? Hoje eu vim fazer mais um tutorial aqui pra vocês, dessa vez um olho esfumado de marrom, tá? Eu me inspirei na make que a Adele usou no VMA, que teve agora semana passada, tá? Lógico, não tá exatamente igual, como eu disse, é só uma inspiração, porque é uma make que ela usa quase sempre, então não tem muito segredo. E é isso, meninos. Eu espero que vocês gostem, tá? É bem facinho de fazer. Não tem segredo nenhum. E se você quiser aprender como que eu fiz essa maquiagem, é só continuar assistindo o vídeo. Olá, meninos. Tudo bem? Vamos começar, então, o nosso tutorial. Eu já preparei a minha pálpebra com um primer, tá? E hoje eu vou usar de base também um jumbo da NYX na cor Ice de Mocha. Que ele se... esse marronzinho com um pouquinho de cintilância, tá? E eu vou aplicar ele em toda a pálpebra móvel, tá? Agora eu vou vir com um pincelzinho de sombra, de aplicação de sombra. Esse aqui é o E55 da Sigma. E eu vou usar hoje a minha paletinha da Urban Decay, a Naked. E eu vou começar usando essa cor aqui. Essa aqui. Que é a Naked, tá? Que ela é um marrom bem clarinho e sem brilho, tá? E eu vou aplicar ela por cima de toda essa base com o lápis que a gente fez, tá? Agora eu vou vir com um pincelzinho de ponta de lápis, assim, fininho. Esse aqui é o E30 da Sigma também. E eu vou pegar esse outro marrom aqui da paleta, esse aqui, que ele é um marrom um pouquinho mais escuro, mas também é sem brilho, tá? A cor dele é, o nome dela é Buck. Tá? E eu vou aplicar no côncavo, subindo um pouquinho. Mais ou menos assim. Aí eu vim com um pincelzinho assim fofinho. Esse aqui é o E40 da Sigma também. E vou esfumar a borda dessa sombra aqui. Assim. Com esse pincelzinho de novo, de pontinha de lápis, eu vou pegar um outro tom de marrom, que é bem mais escuro. Essa aqui. Essa já tem um pouquinho de brilho, tá? O nome dela é Hustle. Pego na pontinha aqui e eu vou marcar o côncavo. Vou fazer uma linha aqui, ó. Mas essa sem subir mais, tá? É só no côncavo mesmo. Pra dar um pouquinho mais de profundidade. Como a gente tá usando várias tonalidades de marrom, é pra poder destacar um pouquinho mais, tá? Então é só aqui no côncavo mesmo, ó. Como ele fica um pouquinho mais escurinho o côncavo, tá vendo? Aí eu volto com o pincelzinho de esfumar e dou uma mescladinha aqui. Assim. Dou uma limpadinha nesse pincelzinho lápis, a gente tá usando bastante ele hoje.
E eu venho de novo com ele agora numa sombra clarinha. Essa primeira aqui. Tá? Vou iluminar o meu cantinho interno do olho. Tá? Aqui. E eu volto naquela sombra marrom opaca que a gente usou pra fazer o côncavo. E eu vou aplicar aqui embaixo também, ó. Todo o contorno do olho. Agora com aquele pincelzinho fofinho que a gente usou, eu pego aquela sombra clarinha também, um pouquinho dela, e vou passar aqui, ó. Rente a minha sobrancelha. Tá. Agora eu vou fazer o delineado, tá? É um delineado bem puxadinho, ó. Tá? E vou aplicar a minha máscara. E vamos lá. Pronto, os cílios já com a máscara, delineador aplicado, eu vou aplicar também um lápis bege na linha d'água. É isso, meninos. Ó, os olhos estão prontos. É bem fácil de fazer, fica uma coisa bem discretinha também. Dá uma arrumadinha na sobrancelha aqui. Então, eu espero muito que vocês tenham gostado. Só um pouquinho, filho, deixa eu terminar aqui. E a pele também, hoje fiz bem rapidinho com a minha base de Derma Blend. Um pouquinho de pó da Maybelline. Um pouquinho de iluminador da Elf. Meu bem, mãe. E o batom que eu usei hoje é o da Yes. O London. É esse nude aqui, ó. Bem lindo. E o look tá pronto, meninos. É bem facinho de fazer, bem rápido. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Então, se você gostou, por favor, clique em gostei pra mim. Me ajuda a divulgar o vídeo. Se inscreve no meu canal se você estiver me vendo aqui pela primeira vez, tá bom? E pra quem estiver me vendo pelo blog, obrigado pela visita. Deixa um comentário aqui embaixo pra mim. Um beijo e até o próximo vídeo.